Os maldosos Negão. Negão e MRO. E aí, MRO? Negão, da hora. É nóis, Negão. E é nós na cena do louco. Tamo no peão na radial. Indo para o estúdio. Peita Araújo, MPBL. A torre e conexão do mundo tá chegando. Massacre! E aqui é os maldosos Negão. E aqui na frente, no viaduto, tá os maldosos Negão e MRO. Na cena do louco. Nós parou aqui no trânsito, na Radial Leste, sentido centro. E ali tá o viaduto. Os maldosos Negão e MRO. Topeira, descarregaça. Sem massagem. Na velocidade ninja combinada com a força de um tanque. Sagrada terça-feira, já conheço o meu destino. Só sei o que acontece após as 8 batidas do sino. 30 segundos cruciais, vagabundos racionais, rodando feito chacais, batalhando em prol da paz. Carrega a punchline, uma veia terra seca, negras como um gás. Qualquer vacilo seja liga a cena. Tá vendo duplo agora e destilando hip hop. Pura cultura de rua que desprega em choque, desenho gladiadores.